Suzana, que brinco é esse que você está usando? Esse brinco é um brinco de escama de peixe que eu aprendi ontem junto com a Cláudia. Vem cá, Cláudia, junto com a gente. Mostra seu brinco. Nós aprendemos ontem, nós fizemos ontem no curso de resíduos de pesca que a gente está participando. Mas esse aqui, ó, é o brinco de adulto. Esse aqui é o brinco de infância, que a gente colocava na orelha assim, ó. Ficava todo metido. Tirava a semente tá do... Vendo? A flor do jacaré. Do jacaré. Tá. E essa era a nossa brincadeira. É uma coisa bem bugia. Muito. Todo mundo brincava disso. Todas as crianças brincavam de... Pegavam o jacaré para botar na orelha. Para ficar enfeitado. Ok. Obrigado. Olha, agora esses brincos, né? Também uma coisa buziana, né? Porque também de escama de peixe. Olha que lindo. Esse foi um dos modelos que a gente fez ontem. Mas aprendemos vários diferentes. E vocês vão fazer e vão vender? Como é que vai fazer? Vamos vender, vamos usar, vamos desembelezar. E você, Cláudia, também vai vender ou só vai se embelezar?